destino tão grande, informando-se que no final da capacidade de voz de aeronaves, nem quando... Vai. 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 Vai.
Vargas, chefe de cabine, deste voo, em nome do comandante Figueraldo, as boas-vindas a bordo do Boeing 737-800 para o voo Gol 1452 com destino a Brasília, em parceria com Air France, KLM e American Airlines. Nosso voo terá a duração de aproximadamente 1 hora e 30 minutos. Para a decolagem, pedimos que desconecte o cabo de energia de seu equipamento eletrônico. A entrada USB será ligada assim que o aviso de atarcinto se apagar. Caso seu equipamento fique preso entre os assentos, chame o comissário para ajudá-lo. Our flight time to Brazil will be 1 hour and 30 minutes, and my name is Renan Vargas, chief purser of this flight. For takeoff, we ask that you plug in personal electronic devices. The USB port will be turned back on as soon as the seatbelt signs have been turned off. Count on us for a safe and enjoyable trip. Thank you. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afivelar seu cinto. Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. É proibido fumar no avião e também impedir ou tentar impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toaletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Com gentileza, fique atento mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afivelado. Para afivelar seu cinto, una as pontas. Puxe a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave. E em caso de pouso na água, use o colete salva-vidas para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem.
alguns instantes, pousaremos no Aeroporto Internacional Presidente Juscelino Kubitschek, em Brasília. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Brasília. Permaneçam sentados com os seus cintos de segurança afivelados. Agradecemos por voarem conosco, podermos trazê-los em segurança. São 16 horas e 7 minutos, horário local. Agora você pode fazer ligações e enviar mensagens. Para preservarmos a saúde de todos, o desembarque será realizado a cada 5 fileiras. Pedimos que aguardem seu assento até que seja a sua vez de desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences. Os horários e portões dos voos dos clientes com destino a outras localidades estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um excelente dia.